No.
alerta de violência. Moça, piorou, ah? Canincha. Manda convite porque eu não consigo mandar convite. Ok. Thank you. João, take it easy. Take it easy. Porra. Agora é. Estás aí, João? Pi, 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 pi. Who was going with the dog? 5 minutes. Hello, boys. Spavania. Então, tá tudo? Então, estás cá hoje? Tá, tudo bem. Tudo ótimo. Melhor. Ainda bem. Mas este som foi ele mesmo. Já acho que eu te explico onde é que ele foi. Esquece. Foi fumar. Foi fumar, foi cagar e foi buscar comida. As três coisas fundamentais. E bebida. Cappuccino. É isso, é de vez em quando. Tan, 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 tarão. Tanta pressa, vou deixar aqui agora à espera. Vês? Jesus. Você bateu-me, cara. E pronto, agora sai-me da party. Tan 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 tarata tan tan tan. Meu coisa. Ih, arrebentou. Arrebenta a bolha. Caralho, que eu nem digo este. Que raio de nickname é este, meu? Foda-se. Quem é que é este gajo? É o Johnny God. Mendes Boa e o Rebenta Cus. Ok. Caralho. Onde é que o João foi buscar isto? Boa. É pá, tinha o som cortado, meu. Foda-se. Não me digas. A sério? É, ainda bem, que senão o gajo tinha que te ouvir a cagar. Ah, João, onde é que foi? É pá, ganda nickname para assistir aí, meu. Onde é que foram arranjar esse nickname, olha, meu?
Arrebenta-cus. Arrebenta-cus, foda-se. Antes, andar olhado. É mesmo a tuga, meu. É. Agora é que ninguém para. Está tudo fodido. Oh, meu Deus. Isto é só. Ai, o caralho. Está a atacar a asma. Jesus. Oh Miller, eu devia receber uma grana preta se cada vez tu metes esse som. Porque isso é meu, isso está assinado por mim. Tá, tá. Vai lá se queres que eu chame o arrebento. Caralho. Agora é que fodeu tudo. O meu irmão a dizer naquele dia: ah, agora parece que estava a ouvir vozes. Tu calma com a vida. Ai, com caraças, ainda por cima eu estou a ouvir eles a jogar. A falar aqui no jogo. Nossa senhora. É, nós também estamos a ouvir. Muito. Um bocadito. Agora já não. Caraças, meu. Foda-se, são difíceis de matar. Foda-se com caralho, meu. Ainda não matei nenhum. Estes gajos parecem macacos, andam nos telhados. Wait. Opa. Pessoal, venham à B que eu vou lançar o Bitolas. Agora perde outra vez. Caralho, meu. Olha é este gajo.
Sanitator. Hello? Ah! Ah, wir wollten schon Sanitator rufen. Ja, yeah, Sanitator. So. Hab ich das gesagt? Oh. Ja. Ich wäre schon fast eingeschlafen, solange es so braucht. Oh, ja. Ja. Waren aber lange 10 Minuten. Ja, beschwer dich beim Hund. Nö. Beschwer mich bei dir. Zu jammern. Der Hund kann nichts dafür. Wenn er kacken muss, muss er kacken. Ja, das Problem ist, dass er nicht gekackt hat. Dass er nicht gekackt hat? Ja. Ja, dann muss er halt später nochmal kacken. Ja, mit Sicherheit. Bora, pessoal, tu na B, sozinho. E o que é que nós temos a ver com isso? You're gonna die, alone. Eu disse que... Alone. Take it easy. No. So, Bella, concentration. No. No? No. Why? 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 I need sanitizer. Oh, okay. I come with the nurse, okay? What the hell is going on? Time's over, mate. You're going to the war zone. What is? Enemy dropping into the AO. He's still dead. Yeah, okay, so much for this. Oh, yeah. What is? Sim. Oh, que caralho. Daqui a um bocado, daqui a mais joga só um, não? Pois, se for Apex, vocês já podem jogar 3. Sim, para a semana já mudei Zembro outra vez, depois da Páscoa. Gas is closing on your position. Marca. Suggest you get moving. Drop no marks. Get ready. Dun, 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 dun. Ah, fuck. Oh, Miller, what are you doing? Oh, Miller, what are you doing? Nee, komm, lass los. Behind, behind! Du Mann, ich behind. Nicht verstanden, das ist ich. Que caralho, meu. Enganei-me na tecla. Faz a plori. Para ir lá, gajo? Ok. O que é que fizeste agora? Ok, eu vou bater ali para aí. Eu acho que caíram aí, gajo. Eu mostro ali aquele gajo, eu não sei para onde é que ele vai, percebes? Este gajo está aqui do lado. Estás em deixa. Dá-se-me aí, eu vou Orange Marker. Orange Marker? Yeah. Já está tudo certo. Trying to engage all targets. Tá, cá um gajo ao pé de nós. Yep. Ah, fuck. Easy! What that? Whoa. Yeah, behind. Esse gajo tá um master, tá? Não, vai ali em cima. Tô no chão. Já fui. Ele está lagado, meu. Fuckers had me targeted.
Eu não sei, fartei-me mudar six shot de gama no outro cabrão, só lhe tirei o shield. Mais um, não? É. Mas estou entrar. Teammate has been cleared for redeployment. Yeah, okay. Dann wieder da. I'll be back. Me too. Morgan at 10 o'clock in the Los Amigos. Joao! Yeah! When you go to the Los Amigos, I am in bed. Yeah? Oh, thank you so much. Thank Gracias. Muito gana. Ele diz que quando tu fores para os amigos, ele está na cama e tu agradeces. Eu sei. Yeah, obrigado. Está bem. Para aquecer a cama. Não sei, não me pareceu uma conversa isso. Só... Domination. Domination. Ei, o gajo ao pé de mim. Não gostei que passou aqui o Eda rápido. Não sei. Jesus! Que flecha! Gordon. Que flecha! Este pessoal está a chitar. Sei lá. Sei queres que ver que não podes ser só tu? Devem ter o mesmo programa da Razer que tu. Eu já os fodi, foda-se. A cena na cena. Ah, está a foder, estás a ver, Baquer, como é que é? Razer. Bora pessoal, B! Estão dois na B. Foda-se. Põe-te aí a missar os gajos com macros e depois os gajos não ficam por aqui. Ficam por ali. Um mapa tão fácil para mim e ainda não matei nenhum. Ah, matei agora. Boa. Não é assim tão fácil. Os gajos é que não vão em 4, pá. Acabo de nascer, morro logo. Maldito. Eu não disse. Maldito sítio onde eu começo a jogar, mano. Os gajos não parecem estão lá na minha espera. Enemy UAV overhead. Não, ainda vamos ganhar, hein? Atenção. Vamos, pois. Estamos empatados. Onze por cento de perca de pacotes. Também está a mudar os quadrados. E já ontem estava na mesma merda. Ontem não tem nada. O míssil é meu, ok? Tristeza! Hostile spotted! Tá morto? Fuck my life. Ai, eu estou a matá-los bem. Oh, deixa isso aí. Sem stress. Knowledge waste.
enemy vehicle. Já volta, está ali. Não há ninguém. Off! Não esquece. SMG located. Never mind. SMG located. Scratch that. Ok, eu vou comprar o outro. Marcar, foda-se. Hab ich schon, Hugo, hab ich schon. Wo ist er? Hallo. Ich hab das gekauft gerade. Ach so. Aber hast du das schon geschmissen? Nee, ne? Nein. So, das sehe ich. Wir sollten es. Weil die Gegner waren. E os gajos já estão a ficar fedidos comigo. Pois? Não sei porquê. Não. Macro! Bora para a B, pessoal. Pessoal, bora B, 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 B. Todos para a B. Não grites, caralho. Tem todos plates? Para ter esse button? Já tenho colete. É, achado. Ok. Where are you? É que anda. I don't know. What's up, my friends? Tá um favor, Hugo. Do açúcar, fica. Ah, é. Ok. Como é que é? Como é que é? Eu estou na B. Mas ninguém te perguntou nada. Como é que é? Estou a falar com o Barros, é contigo. Como é que é, bacanos? Friendly UAV overhead. Está tudo joia. Então, o gajo ganhou, nem por isso. Não, perdeu logo no primeiro. A sério? Eu não vi o jogo que estava a jogar. Ai, a sério? Eu pensei que ele ainda nem ia jogar. Ah, eu pensei que ele tentava jogar sozinho. Eu não tinha hipótese de ganhar. Coitado, a sério? We should head to the safe zone. Ele estava confiado. O Zylander está na final, achas que tem hipótese? Ainda tem um gajo com uma coisa. É que chá, meu. Enfeita. Ia, devia ter pessoal, visto... não deixem perder a A, meu. Ou apanhem a C. É pá, se os gajos... Já, estou a segurar a B. Deixem perder a A ou apanhem a C. Faça alguma coisa. Foda. Estás a ver, estou a fazer isso sozinho. Vamos aqui. Matei um que ia para A. Here, Patrick. Hã? I had... Ok. Eu preciso, estou... apanho. E os gajos estão fodidos, eu não saio de agora aqui da coisa, meu. Da B. Deve ser, mas estou a ouvir. Eu estou aqui a chamar, não vejo ninguém. Como é que é possível? Shot right side. É, careful left side. Friendly UAV overhead. Deve ser, mas estou a ouvir música e nem saio daqui da B. Estás a ouvir música? Yeah. Este coisa dá para ouvir música. Ninguém para a frente. Opa, passa pela janela, cara. Yeah, pessoal, só que eu assim eu seguro aqui a B, percebes? Tem um gajo. Fiquei. Vai trecando, gás. Right side shot. Oh,
É um gajo chegar lá e tem que olhar mais para a frente. Pô, estresse mais a isto. Ainda estão 68 aí. Graças. É, morri agora. Logo tinha que calhar, né? Estás a jogar há muito tempo, sem morrer. Já aqui um carrinho. Ué, sniper, sniper! Deixam aqui levar a. Sniper chip, é? Where are you? Ei, sniper. There. There. On the top. Hey, left side. Oh, fuck, I'm down. Epá, ele tirou um mochila. Eu tiraram um mochila instantaneamente, meu. Isto é ridículo. Eu cheguei ao pé da janela. Está a chegar aí o gajo. Ah, foda-se. Eu não percebo como é que eles fazem estas merdas, meu. Ai, a filha da puta, meu. Apanha-me o dinheiro. Depois levantar. Não. Pá, tens isso na Yemen? É, já para a Angadown. Por quê? Na Angadown. Foda. O que é que tu parece? Eu não sei o que é que Para auf dem Dach Sniper, der gefällt mir noch nicht. Ich glaube, dass er so weg ist. Oh, foda. Ai, meu Deus, que é isto? Ich glaube, das war der, der hier gekommen ist. Nein, nein, der hat einen anderen Spiel gemacht. UAV entering the AO. Oh, okay. Ja. Er ist tot. Okay, das war noch einer. Tá ganho, na maior. Fui eu. Foste tu, Luna. Foda-se. RTB for resupply. Fui eu. Até baixam todos, fuck. Yeah. 40 gajos já se inbound. Eu gajo. E só morri 11. Maior, pá! Se não é, pá! Ah, pois é! Tem que sempre ficar lá no top! Sempre! É! Os parvos! Não, eu só jogo só mais um porque depois tenho que me ir embora! Eu não sei vai trabalhar! Amanhã é dia de ir trabalhar, meu! É, pá! Vamos lá à frente! Vamos lá à frente, onde marca? Não, espera aí que eu estou a tentar ir para uma zona mais segura! Não, não é na pista. Ok. Target right here. Olha o gajo. Party. Gajo. É. Das gajos bei dir. Ja, ist alles gut, aber es geht langsam. Boas. Alô? Quem é que tá aí? Do lado esquerdo estão a chamar gajos. Esta gaja está a falar. É, busy. Target right here. Só o Rainer. Lower marker, blue marker. Lost. Foda-se, tenho um tiro e não tirei o shield. Oh, e matou-te logo, meu! What the fuck? É o que eu digo, os gajos deitam-se com invulneráveis. Thank you, brother. Não há problema. Eu mal cheguei aqui e dei-me logo um tiro. Sandra, tu não consegues falar no jogo, porra. Já tenho que a game guard. É? Bora tudo. Ih, credo. Tens ainda plates? Eu tenho. What the fuck? Let's go to the fire station. Ja, scheiße aber. Scheiße. Eu consegui mexer o caralho do rato. Eita-se, merda do fio. Ih, tanta equipa aqui. I go to the tower. Into the tower.
Essa rapariga está bem revoltada. O que é que lhe fizeste? Eu não fiz nada. Está aqui a contar uma história. Marca primeiro. É para um gajo auxiliar. Bem, pessoal, vamos ganhar isto outra vez. Vou marcar uma marca para pôr o X. One shot. Eu não percebo, não tiro o cara do shield a um gajo, meu. Foda-se com uma arma destas. Estou bem longe. Não consigo esta distância, muito longe. O que é isso, João? É a Sergeant Destroy. Ah, eu bem parecia que isto não estava. Ei, a sério. Pessoal, vou plantar na B. Bora a B, meu. Meu, fala mais baixo. Pô. Eu não consigo ouvir os gajos no jogo. Se for nem bom, só se não tiver, sempre bom. Fala então. Vou. Fonlinks. Vamos chamar os gajos. Assim, assim? Ah, assim. Assim, de 2. 3. Que merda, não dá para subir, meu. Foda-se. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Mandaram um UAV, caralho. Foda-se. Our team's in a safe zone. Ei, foda-se, olha para isto. O quê? Fizeram uma. O quê, meu? Vou chorar. What the fuck? Uou, ok, está a acertar aqui em mim, a chance que é? E foda-se. Que merda é esta? What the fuck, meu? Oi? Oi, estava aí. Eu não percebi, sério. A distância que é? Eu nem sequer conseguia ver o gajo, meu. Estás bem por trás. Já estou aqui atrás da parede. Nice. E levantar o outro. Não está aqui o ovo da Páscoa. Pés subiram. Ah, bom. Boa. Olha, eu quero ali dois, do nada. Lá fora. Yeah, eles chegaram assim a matar o outro. Estão três lá em cima. 7.4 metros. Vamos por aqui, faz assim. Outro para ali. Anda aqui para. Ai. Bora, B. Gas is moving in. New safe zone located. Meus amigos conseguem ver que eu estou almost antes. Uou. Vou. 40 mil. Vamos ver de lado de azul, fundo aí da camisinha. É mexer, tá no dia de surto. Tá mexendo. Enemy UAV overhead! Ei! C4 lá em cima! Nossa, vai um minuto. Acho que o fone foi chovendo. Foda-se, cabrão, tinha de ser, né? Tinha, pois. Professor Nosso, qual que é que vocês têm cá no gol? Nos panas ou mal? Ei, perdemos. Não estou a ver para já ninguém nas costas. Eles têm que estar para aí alguns, estavam a esperar para mim. Estão lá à frente uns. Vamos para aqui, para ir lá para baixo. 25 remain, solid work so far. Our team's in a safe zone. Uou, fuck. Hang a beam, scheiße. Para ver, a mesma. Já. Dois no meio. Die zijn er ook gekomen. Ik vind hem nog unten. Hè? Toma. Mega fost. Oké, ik ben eronder gevallen. Cabrão. Ali para frente, que era para comprar um EV, caralho. Tem gajo ao pé de mim. Tenho que meter a caixa. Se estão ao pé de ti, estão ao pé de mim também. What's up, meu? Estou... Estás a jogar? Estou atrás de ti. Estou. Dá aqui.
Escrito nenhuma, pronto. Enemy dropping into the AO. Careful, Patrick. Gas is inbound. Marking new safe zone. Okay, good job. Oh, behind. On top, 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 top. Caralho, meu. Fugiu. Uou, tô preso aqui. Tô preso, tô preso, tô preso. Ah, filha da puta. Eu consigo levantar. Foda-se. Eu não percebo, eles disparam, matam-me logo. Yeah. Mas não consigo levantar sequer. Oh, não se fode, meu. Estes gajos estão a usar aquela merda, meu. Estão a usar o quê? A mira não mexe e acompanha o movimento do corpo, meu. Até que aí. Foda-se. Merda que é essa que eu também quero. Aquilo, não, aquela merda, tu ligas ao computador e à consola e és o maior do mundo. As mãos. As mãos, é. Oh, peraí, o gajo está a usar uma. Isto é o quê? Isto é o quê? Isto é uma Amax. E o gajo já. Uma ambição de suco, não é? Fátio. E a minha agora? Os meus estão mais em vida, espírito. Tem muita Amax, tu também tem? Sim. Já. Já, as minhas coisas. Hey, for target location. Parking round. Vai lá um balásio. Estou mesmo a ver. O que é que ela está à espera? Aqui é meu. Prontos, já está. Uau. Alô, tens que ir para a bomba? Para o outro. Oh meu Deus. Corre, corre! Pessoal. Estás a visão? Estou. Só corre, corre! É a nossa parte, certo? Mas vamos estar aqui a ver. É o quê? Toda a arma não mexe praticamente. Mas aquela arma quase não se mexeu. Ah, oh, não me fodas, meu. Por muito que as armas sejam versatinhas, a merda da mira do gajo fica colada e vai. A mira acompanhou a queda do corpo, meu. Isso não é possível. Da maneira como fez, não é possível. E eu já vi aquela merda a funcionar e fazem exatamente aquilo. No momento que tu derrubas o gajo, tu tens alguma dificuldade em acompanhar o corpo. E a puta da mira acompanha direitinho o movimento da queda do corpo. Então olha, a próxima vez que essa merda a funcionar, vê lá o nome dessa merda e manda-me o nome, está bem? Então, é aquela caixa que ligas ao computador e à consola. É aquilo também dá para o computador? Epá, eu até agora só sei que aquilo funciona, que normalmente é para as consolas. Na consola eu sei que funciona, agora no computador não sei. Sim, mas é muito possivelmente este gajo estava a jogar no console. Onde é que tu vês isso que o gajo está a jogar no console? Ei! Tá bom. Pela forma de jogar, o movimento em si. Pode estar jogando no computador com comandos também, né? O gajo estava à espera. Tens mais gajos, se calhar, a jogar isto na console do computador. Bem,
Isso era eu pôr a bomba. Enemy soldier incoming. É, João, salvaste-me. Mostra-lhes, Sandra, mostra-lhes como é que se joga. Foda-se. Que zona de merda, foda-se. Boneyards? Move in position. Battle Royale. Never mind. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ei, Jesus. Olha, super só. Estão vendo, estão vendo. É, hospital? Ok. Bora, bora. Hospital. Ok. Bora. Ok. Vanitator, vanitator, go to Nels. Oh, foda-se. Não, ah, Hugo. Bounty target has been marked. Kill him. Foda-se, dois snappers no meio. No meio? Foda-se. Foi tanto X, está a vocês? Yup. Yes, tá vendo? Tem saída daí, e eu entro nisso. Ah! Como é que eu não morri? Foda-se. São os snappers da copa, X, está a vocês? Ah, eles estão cá em cima, João. Já morri. Ah. Outra vez. Mas a bomba está apontada. Shipwreck. Ué? Colhinho da Páscoa. Ah, pois é, bebê. É novo. Pega no L, caralho. Eu morro. Toma lá. Parte de Dingsarten Eye, de muss man abgeben, da wir neue Waffen-Dings bekommen. Blueprints. É, das war der große Scheiße, ist das. Dann pega schon ali o carro, atrás. Ne, das ist der große Scheiße, ist das, weil dann wissen alle, wo du bist. Das ist scheißegal. Kommst du oder kommst du nicht? Diese Kacke da. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ey, eu arrebento com o Ruiz, vai lá, vai. Ah, meu Deus, eu só vou estar com o motivo. Anda. Ai, ai. Onde é que é? Esquerda. Ah, estou a ver. Bem, eu vou só jogar só mais um, é o último para mim. É este agora, é o último. Sai daí, caralho, sai daí! Anda, ups, rouba. Ah, foda-se. É, volta, deixou a matar. Já me estou a foder, meu. Porra! Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to reemploy. Faltar. Porra, bateste-me, caralho. Está a entrar. Então. Tá. Bora ver também tenho. Tá. Não está não. Eu estou a conseguir, hein? Olha, o que é que se passa? Diz depósito, eu fico a cagar e depois faz nada. Não, então olha, eu apanhei você demais. Anda, anda comigo, anda comigo rápido. Ai, o caralho. Puta de bugs, estou aqui. Estão descarga seguro. Oh. Ok, Hugo. Bem jogado. Foda-se. Só não viste o cara do posto, meu.
Eu estou a ver o helicóptero por trás, caralho. Não é pela frente. Foda-se. Ok. Deixa eu ligar no show, meu. E caralho, as viras já esguinas. Ei, Jesus. Ei, não. Não, não. Já me acertou, vais me ouvir a esquina, meu. No teu lado esquerdo. Eu estou a dar pedradas. Se tem quanto duas. Mandei mais setas, foda-se. Agora está no meio. Atrás de ti. Já está no teu lado esquerdo. Está outra vez para o no meio. É isso. Toma lá, vai te foder. Boa. Cá a brincar, ó. Pois, agora fodi este. Vai ter que ser aqui. Ei, foi carregar o perro. Vai, Milo. Puxa-se, tem o resto da live. É isso. Puta que pariu. Tens uma caixa. Pessoal, já tenho a sentinela e tenho o bitolas. Se não interessa a ninguém, pá. Eles agora a perguntar, foda-se, mas queres ter o jogo em brasileiro? Sentinela. Inimigo na área. Não, mas digam que este noob tem um jogo em brasileiro. Portas abertas, amigo. Mas tens lá a munição para a caseira. Veja aí o pátio. Mais uma caçadeira. Uma bullfrog, sim senhora. Já ganhaste essa merda, meu, com uma bullfrog. Contract's done. Your payout limit has increased. Mas não. Hey. Thank you. Target right here. Ach, fick dich doch, Alter. Scheiße. Raketenwerfer, Alter. Gadget hier auf den Tisch. Moving. Tens gajos aí à frente onde tu estás? Uhum. Está a vir mais um paraquedas. Consegues marcar o que é para ti à frente? Já marquei. Ah, já marcaste, ok. Já vi. Não tinha percebido esse condição por menor.
estou cá de cima a apontar aí para baixo. Acabou? Não estou a ver ninguém. Se for ali para aquele lado, ao fundo. Está bom no telhado. Está bom no telhado. Está deitado. Ficou deitado. Não tem mais munição para essa arma. Eu estava a esperar. É o gajo ali de cima. Aqui por cima de mim. É um gajo que está ali. Ah, está a vir-me paraquedas. Target right here. Olha o shield. É isso, vira a esquina, foda-me. Falta a armadura. Mataste o gajo? Matei, mas ele falou para o amigo. Está tudo a tiro. O gajo estava lá em cima, morreu. Preciso de balas. Boa. Foda-se. O gajo estava aqui escondido, sem shield. Saltou a parede, aos tiros, e tirou os três shields. Vem a ver. Vem o caminhão do João. Caminhão do João, caralho. Está um telhado, olha. Olha os gajos a vir de paraquedas, para o caminhão. Caminhão do João. É o João, caralho. Oh. Viram? Não sei se já disseram, mas tu ultimamente andas muito com isso na boca. Anda muito aderente. Não era bem isso que eu queria dizer. Ai, eles fujam. Aí, levanta o seu arpa. Milo, podes me ajudar? Não, já morri. Ficou um gajo em cima do telhado. Um sniper. Foda-se! Eu nem consigo mexer, meu. Os gajos aparecem, disparam, matam-me logo. Não era? Não. Estava à minha frente. Ainda tinha ficado cá um, caralho. Não, o caminhão enchei com três, aquilo era uma equipa. Então não sei, equipa. Então estava outro aqui escondido. No caminhão, dois atrás e um a conduzir. E os dois atrás a tirar os shields. Foda-se, estou farto de correr, meu. Noob. Não, o metade era maior, ninguém matava, é que isso estava. Sim, mas isso era no outro jogo, estava sozinho. E agora tem uma de caralho. No outro jogo ele estava sozinho, agora não, agora tem gente. Battle Royale.
gas is closing on your position. Suggest you get moving. Vamos navegar. Não, vou mesmo a dar tiros. Gajo gostou de ti. Yeah, parece sim. Atrás de mim, não? Estou a ver um a ir para a prisão. E o outro também vai. O que estava a esperar vai para lá para a prisão. Eu já não sei se chego lá. Acho que não chego lá. Já não consigo lá chegar. Queria correr o resto. Ui, está aqui um ovo. Como é que eu vou para lá, caralho? Sai aqui nas baixas. Para lá, caralho. O visto, Pati? Deixa um bot, vamos lá. Zo. Vou lá mesmo que tu chasses agora. Confuso. Sai daqui! Foda-se, cago lá no ovo, meu. Não, agora quero o ovo. Foda-se. Vai. E o ovo? Precisa de um carro. Aqui é aqui um carro perto. Ali. Vehicle here. X-Bills on station. Get to the LZ. Ô bicho, não é o teu ovo, é o meu. Hã? Não é o teu ovo, é o meu. O quê? Foste apanhar outro? Yeah. Foda-se, meu. Caralho. Fazes essa merda. Foste um bocado nos fodermos com isso. O ovo não dá para deitar fora, não. Tu está a avisar já? Tu tens ainda o símbolo azul, vê lá. Eu tenho. Não, eu estou a dizer ao lado da tua munição, tens lá o símbolo azul? Lá da munição não. Eu tenho. 180 metros. Opa, estão aqui, gajos. Pô, esta merda tem trincheiras aqui, antes não tinha trincheiras. Sempre teve. Já à direita. Eu acho que tudo lá à direita, à esquerda, até no meio. Foda-se, puto que pariu. Acknowledge waypoint cord. Posso chamar, tem que ser tu. Yeah, eu não vou chamar, senão eles sabem já que a gente aqui está. Já fechei aqui uma porta aqui para. Eles não estavam ali, eles estavam fora. Sim, mas eles podem entrar. Eu vou chamar. Copy.
Já, já. Agora não sei as portas, por aí. Helo is in position for your deposit. Bad set. Okay. Contract complete. Your payment has been authorized. Ok, deu dinheiro. Foda-se. Eu falo do Dots. Acho que a blueprint acho que é só uma vez. Duas vezes. Yeah. Não, parece que não é sempre. Cargo is secured and exiting the AO. Já que deu agora. Cargo deposited and secure at base. Não perdemos nada, ganhamos. Ei, Nogas. Pois, por isso é que eu estou a avançar. Abre. Vá, pessoal, foi bom jogo, hein? Fiquem bem, hein? Manda beijinhos. Tchau. Olha, que? Olha. O que é que se passa? Friendly UAV overhead. Bem, aquilo, acho que a família deve jogar toda, ao caralho. Foda-se. É o cão, é o gato, toda a gente a jogar, meu. Então. Foda-se, não ouviste? Não. Mas ouvi coisas. Eu lembro-me que o jogo foi abaixo. Não sei. Mas já não estou a jogar a... Não sabe. Puxei, então ela não disse que ela disse. Então, e perguntas-lhe, acabas-lhe perguntar se ela ouviu. Olha, para, pessoal, cabrão. Uma boa Páscoa para vocês, é? E bom descanso para amanhã para vocês todos. Vamos trabalhar amanhã. Olha, mas amanhã é domingo. É. E deve ser uma de Páscoa. Mas vai. Ei, vai receber a gravidade. E vai mandar a chama. Eu com a M16. Ah, pá, vai-te foder. Pá, pessoal, fiquem bem. Tchau. Tchau. Eu não estou a dar merda esta noite. Eu estou morto. Dois com M16, o gajo não morre. Mandei tiro ao calho e matei o gajo de vez. Que caralho. O gajo está a andar. Oh, foda-se, eu não posso ir buscar as minhas merdas.
Bora, Patrick! Bora! Calma, calma, Patrick! Sim. Patrick! Gas! Deixa eu ver. Oh, gás outro atrás, mano. Como é que é possível? Sempre eu. Apagar a flanca. Slow, very slow. Foi embora, é pra você mexer. Fuck! Estão mesmo em cima de mim. Aquelas máscaras, ja. Kauf mal Drohne. Fuck. Ich bin rote Bedrohung, Alter, wenn ich jetzt da... Ja, genau deshalb. Dann sehen wir die. Ja, ich hab schon vorne auf mich geschossen. Ja, auf mich auch. Sehen sie nix. Wow, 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 wow. One is down. Yeah. Another down, but I'm down. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Another down. Ah, que bom chão. Not dead yet. Not yet. Vai lá. Deixa eu ver o sniper. Longer sniper. Run, Forrest, run. Run, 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 run. Der ist oben links auf dem Dach drauf. Fuß, acho que fiz team white. Scheiße, schwarze langsam. Teammate has been cleared for redeployment. Marker, marker. Aid station. Não tens nem que chegar. Não, tu é pelo marcar, posso ter um bagaído. Agora foi com a coisa, já vai fechar outra vez. Isto é o soldado mais rico do mundo, foda-se. Cheio de equipamento e não pode correr. Ei! Careful, left side. Yeah. Hostile dropping into the area, watch the skies! One in front. Another. Oh, here, big blue on the top too. Hostile spotted. Cancel that. Simple shooter. Are you? Like, you think we're talking about Kabut? I got the noir. No, no, tava um dentro. Here, two. Two people. Single shooter. Oh, three single people. Shooter. Indicating waypoint. Single shooter. Vai ser foda, mano. Oh, too many people here. Yeah. What the fuck? Gas is closing in. I need a gun. Matamos dentro do gajo. Estou fechado as portas, ele partiu os vidros. Yeah. Car. Yeah, right side. I need a gun, what the fuck, eh? No gun, no plates, no money, no nothing. Nothing.
onde é que vocês estão? Estão aí. Tech, vão one place. Dica, filha da mãe, estavas à minha espera. Ah, perfeita. Armas here. Oh, fuck. Ele já está ali à frente, meu. Tentei ir para ali. I'm moving. Here! Pet! Ah. And a gun? I need a gun. Nothing gun here. Yeah. What the fuck? I kill all of them with a pistol. Like a Rambo. Okay. John Rambo. I'm Rambo. Ooh. Shots right side. Oh yeah, too many shots. Oh, there. Single shooter. What? Pois está atrás de ti, eu disparo, se não me engano. Oh, Patrick. E já está uma caixa lá fora. Não está lá em cima. Sim, lá fora. Da parte de fora, sim. Patrick, careful. No, I'm dead. Foda-se. Casilha. Yeah, power round. Deixa Patrick, alles abgezogen. We have special ammo. Careful. Adoro, adoro. But yes, no aim. Trás de ti, no telhado estão. Ah, caralho. Não tinha reparado, mano. Nem tinha ouvido, caralho. Eu só não percebi como é que eu cheguei ali fora, à varanda. Já estava o gajo a olhar para mim a disparar. Sem o IV, sem spot, sem o caralho. Vê lá se o Sander quer vir. Sandra, queres ir? Posso jogar um bocadinho. Ouvi lá, se não for muito incómodo. Pois, isso não, não houve muito ânimo aí. Não é incómodo nenhum. Tu estás a dizer que não podes juntar. Espera aí. Estava a jogar aqui outra coisa. Estava a jogar pipocas. E agora também não posso juntar a vocês. Ah, já. Já. Ok. O João já vazou? Já. Há algum tempo. Há algum tempo, já. Eu tenho muito baixinho com os tempos gritos, depois vão ouvir. Sorted. We'll be deployed shortly.
stuff's done. Time to kick this off. Closing on your position. Suggest you get moving. It's a DC. Stick together. Yep. Hostile. Movement. Here's a good spot. Ai, partiu as pernas. Sniper, sniper. Nee, beide gebrochen. Ja. Mein Gott, schaff doch einfach ja. Your primary objective is to kill them all. On station, get to the LZ. Apanhei de um ovo. Apanhaste um ovo, queres levá-lo? Yep! Se conseguir mais um. Vai salvar ou quê? Deixa lá elevar, sim. Bem, desejo-me good luck. Peraí. Venho... Vem aqui ter comigo. Pati, como a Tsumia, vamos começar a ligar-te a Mila, vem também para aqui. Vamos com o dinheiro, vamos com o... Como durou o sono? Ah, pior, já? Yeah. Ok, estou de novo fazendo. Peraí, vai ter com o Patrick. Onde é que ele está? Está lá dentro. Está aqui à frente. Fica aí ao pé do Mila. Não, espera aí. Ok, eu estou aqui. É isso mesmo. Mete o teu dinheiro. Consegues meter o teu dinheiro? Já, yeah, espera um bocadito. Medical supplies right here. Toma. Apanhas dinheiro? Já, yeah, toma. Mais? Todo. An enemy team is hunting you. Stay alert. Já dei dinheiro à frente. Já dei tudo. Ao que me dá fone, estamos a ler isso aqui, ok? Miller, estás a ser procurado. Hold out, drop head of your way. Não, olá, por aqui. Ninguém gosta de mim, ninguém me procura. Ai, vamos lá então? Ou vou lá no instantinho? Eu estou bem de longe. Pois estás. Vou lá de carro no estante. Our team's in a safe zone. Yep. Enemy UAV overhead. Vou tentar.
Oh, já estão a disparar contra mim. Foda-se. Pois, isso é normal. Jesus Christ. What? Só me dá? Esconde seria. Ah, pois é. Eu tenho carta de condução. O que é que pensam? É caralho. Nunca andei tanto para assassino. Um bocadinho. Deixa a mostra, esconde até a ver o que posso conter. Já estou escondido. Hospital. É, é sniper from hospital. O quê? Ah, fuck this. Não. Ah, eu quero ver como é que o gajo fez esta merda. Então dá replay. Tá certo. Tá certo. Temos artistas dessa vez. Bem, vou buscar o pó. Já faz isso? Já. Deu uma bela merda, não deu? A fight on. Qualquer coisa. Você pode sempre dar uma olhada nesses bastardos enquanto estão em caminho. Dê-lhes algumas palavras de choice. Está aí, não? Onde é que tu vais? Placa-me na outra. Não, não vais captar, meu. Foda-se. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Get ready. Whoa! Aus dem einen. Bist du noch da? Listen up, soldier. Win here and you're best outra vez. Terceira vez seguida, meu porra. Eu chatei, é caralho. Frag out! White side, white side, Mela, white side, white side. Ah, cabrão! Já, claro! Este gajo não via. Olha, eu feri o escudo todo, mas mesmo assim. Não. Agora já não me sei dizer. Esse é o meu lugar. É lá ao pé. Vamos ficar ao pé do Uber. Ao pé. Já, está no telhado. Está no outro telhado aqui. Espera aí. Já me viu, cabrão. Está lá tudo em cima. Opa! Deu gancho, nem sei como. Your teammate got a flipper sorted. Send in a mug. E eu morro outra vez. Oh, que caraca. Ei, foda-se. O gajo apanhou a bandeira. Eu estou onde? Eu estou deixando o bandeira cofre. Enemy UAV overhead. Got gas inbound. Safe zone relocated. Aid station there. Check your map. Que os gajos ao pé de mim, foda-se. Olha aí um helicóptero, cuidado. Andam à minha caça aos cabrões. Se não quer achar, só dá o gol. Já. Quê? Stop, já. Já, já lhe damos ainda. Já lhe dá. Fondiu, fondiu, fondiu. Se vai tu, me digas, estamos indo agora. Mandaram um EV, cabrões do caralho. É, tu estás, tu aqui até não te mexas. Eu estou aqui a pé ti, eu estou aqui a pé ti. Parti as pernas. E foi mesmo no cantinho do telhado. Foda-se. Ah, está, meu. Ah, pá. Isto não vale a pena jogar esta merda, meu. É incrível, meu. I'm Ludo's invasion. César.
Estão daqui boa da gás. Contact! Hugo Peters, mano. Ja, ich hab gerade gespielt, Schossen von Sniper Days auf dem gelben Gebäude drauf. Wo ich gelandet bin. Aber da. Movement! Ich weiß, dann hab ich hier rüberfliegen gesehen. Wohin rüber geflogen? Ja, auf das gelbe Dach drauf. Vom Loader-Dach da. Wow. Der ist da am Fenster. Ja, du Freund. Ja, der hat das. Das ist eine Und das Sticky. Olha, eu estou aqui caidinha no chão, aí num cantinho. Yeah. Pois, eu não consegui ir. Ok. Tá só, come. Ah, chego já vira festa. Matei um, mas fui cheio. Não consegue. Ok, não faço nada, chego aí. Sou noch um Dach? Ja, jetzt schon hier so eine Luke fest. Ih, com caraça, estamos. Olha aí, está aí um gajo na. Onde? Onde? Ela vem um tiro do caralho. Onde? Puta que pariu, não está mal. Um para o prédio, são três. Ah, bem, deixa eu ver. Como deixa. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Estão a vir para aqui e têm todos, estava dando e aba ala links. Eles compraram na caixa e passaram ali à frente do prédio. Mas como eu estava deitada, não sei se entraram ou se não. Cuidado com os aviões. Vinham lá atrás. E aí eles foram, olha aí. Sai daí! Uou! Eles são três! Eu estou a bater os lados. Oh, lá-se para fone e a pão para a TV, ainda não sei se os shots me dá fome. Sniper, não? Fome Dings. Não. Já. Ja, claro! Foda-se! Ja, unten ist auch noch welche, die Schutter springen, klar. Pass auf, Fugula, komm welche hoch. Ja, der hat mich. Vom Dach vom Hospital. Echt? Da sind noch welche hochgekommen. Ja, der vom Dach. Der schießt einfach und der trifft mich. Ist egal. Der hat einfach mal so geschossen, hat mich getroffen. Mit dem, beim Rennen. If they survive, they can redeploy. Cool, Patty. I'm dead. Me too. Ah, okay. Oh, we are chilling. we chilling. Come on, we chilling. Yeah. Gas is moving in. New safe zone located. Miller, yellow, da, yellow house, careful. To the left. Your teammate got a proper sword. We're sending them on. That wasn't Miller. Ok, acerto. What? Superman? Yeah. Superman. Yeah. And super sniper. Esta arma é do caralhão. E do caralho. Apanhas este. Calma, que tem um gajo aqui ao pé de mim. Está lá em cima. E já tirou os shields.
Tem um free shield, meu. Eu não percebo esta merda. Foda-se. Eu não percebo como é que eles tiram automaticamente 3 shields. É impressionante. Tu ainda consegues levar tiros e ainda continuar a correr? Eu não consigo, meu. Quando levo tiros, morro sempre. Que correr? Eu também, é... Tu ainda agora estavas a levar tiros e conseguiste estar ainda a fugir pela esquina. Eu nunca consigo. Eu, quando começo a levar tiros, morro logo. Como é que eles tiros foram poucos? O gajo tirou-me 2 shields. Eu, 2 tiros, deixei para matar, sério. Agora, o gajo entra ali e foda-se, é instantâneo. Tira-me 3 shields, caralho. Foda-se. Eu começo a levar tiros, começo a escorregar, a saltar, para um lado para o outro, e acerto os tiros todos. 3, 4 tiros, estou morto. Com a PP19, meu, foda-se, em verde. E às vezes que é boa. Todos, porra. Logo. Então o gajo está a levar com aquela merda e consegue-me tirar 3 shields. Eu não percebo. Os gajos estão a usar merdas para manipular o ping, para terem muito mais vantagem, porque eu não percebo. Como é que um gajo entra por ali adentro, a disparar a... Estão a usar nada de merdas, é assim, o jogo está muito mal programado. E é um junto tira e o outro tira. Então o sniper estava lá em cima e fez 6 triplas no focinho. O sniper estava ainda há bocado aqui, a dar-me tiros, ele estava ali. Eu fiz 6 triplas de M16 no focinho. E o gajo, em pleno correr, manda-me um tiro e mata-me. Pois há gajos que eu não percebo. Disparas um carregador, não se passa nada. É como outra oncada. Um bom PP19 nos cornos, perdeu o shield, mas continuou e saltou e voou e foi-se embora. E foi salvar pessoas para outro mundo. O drama. O horror, o pânico. Arthur Alfarrobas. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. On your position. Suggest you get moving. Drop no mark. Get ready. Oh, here come. Transition. Drop no mark. Get ready. Epá, tudo no telhado, tudo no telhado. Oh, too many people on the station, what the roof. Fuck? Clear to engage all targets. On fire. No, no, no. Para mim. Hugo, habe ich extra nicht gemacht. Ja, habe ich voll Waffen. What? Lá do fundo, meu! Que sem shield, meu? Ah, one down. Dead. Left side, left side. Estão a dar a volta. Thank you. Eu não tenho shield, aqui. Esquece. Esta merda de vocês estarem lá à frente a levar contigo e estar cá atrás e perco os 3 shields, meu. Foda-se. Ah, fuck.
E o cara está ali, vocês os dois estão juntos e essa merda está a dar um efeito 3D. You can always have a go at Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted, you're up next. Fäuste. You win this fight and you return to the front line. Okay, good. If you lose, you're done here. A porrada. Sniper. Sort them out or capture the objective. O gajo está nos quatro carros. Vira as costas, olha. Fudeu. Porrada. Ei. Maca, maca. Yeah. Come on here. Yeah. Foda-se. Foda-se, olha, também fica caralho. I'm letting her die. No. I'm letting her die. Ich lande sterben. Aber Patty? Ja. Yeah. For the win, yeah? Ja. An mir soll es nicht liegen, ich hab 3 Kills. For the win! For the win! Ich mein's allein. For the loot! What? I don't understand you, sorry. Foi infinito e mais além. The virus. Why? Aid station marked. Go away. Put away. What the? One hit. Where? Another. Whoa! Oh fuck. Jesus. A dar tiros perto da cabeça, mesmo assim não morre com uma arma. A laranja. Foda-se. Não. Egal, eu got nine calls. Eu já vai fazer den ersten genommen, sorry, yeah? Cara, ia-te levantar, só estava à espera com o. Vira. Cai nas escadas por baixo de ti. Não, pera aí que estava a doer o braço. Ah,
tinha ainda. Noobs. Olha o gajo. Tem que apanhar isto para já. Porra. Tá difícil. Gas is moving in. Safe zone located. Isto é aqui. Nossa, olha a merda. Não prende as balas porquê, pá? Espera aí, prende-se sem outra arma. Não desperdiço as balas. Vou ter mesmo que apanhar. Tenho 4000, ok. Onde é que está aqui mais perto? Está mesmo aqui à frente, ok. Chama o Hugo, pode ir. E se eu te chamar a ti, não posso? Pode. Ah? Isso aqui mais dinheiro. Olha bem. Então, vocês idos continuar nisso, não é? Para que é que queres vir? Vira onde? Hã? Foda-se, deve ser maluco, mas ainda tenho para aí 60 GB para sacar. Dá para ainda? Para aí 3 semanas, não? Ainda e vai continuar. Mesmo. Headquarters. Fiz uma maganética e saca rápido. Mano, a questão não é sacar, a questão é o querer. 3 horas depois e ainda estás aí. Aqui. Ai, caralho, mas sério. Onde estavam os gajos? Estavam na parte nas minhas costas, no monte. Ai, é com caralho. Puta que. Ah, sim. Foi mesmo. Sim. É que nem deu tempo de fazer nada, nem fugir nem o caralho. E não. E era. Conácias. Ganhei o emblema do gajo com uma meia na cabeça. Isto deve ir muito grande, pá. Gasta ali um tempão de percorrer o navio. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Toma lá, vai buscar, filho. Toma lá, filhos. Enemy soldier incoming!
vais ver-me que eu estou a disparar para o carro para tentar explodir o carro e matar-me e vai-me matar. Não deixam um gajo suicidar, foda. Não há respeito nenhum. São contra a eutanásia, queres dizer o quê? Caralho. Nem quando um gajo se quer matar, deixam um gajo ser feliz. Closing in. Ah, não sei nada, agora é a minha vez. Ok. Vou morrer de qualquer das maneiras, por isso. Podia matar os zombies, é? Marked a target. Hostile. Patrick, não gosta de helicóptero. Enemy soldier incoming! Soldier incoming! Shield down! Então. Enemy down, enemy dead. Pá! Será que andas antes? Onde é a porrada? Não sei, mas já ouvi tiros. Oi, estás a dar para mim? Onde? Morri. Matei dois, morri. Só tirei o shield, mas nada. Só matei um. Senhora, está aqui um jogo a esta hora espetacular. Tens com esta merda. Ele fugiu por aí, tio. Aluna. Guarda lá, está chamado. Ih, caralho! O gajo já veio a virar a esquina, dá tiros, meu! Que merda é esta? Ah, foda-se! Quanta paciência, meu! Porra! Vejo o gajo completamente de lado, nem sequer está virado para mim. E já a fazer pré-fire. Vamos, eu agora vou. Ah, como é que é possível? Como é que entraste depois de mim? Já passaste o log e não? Como é que é possível? Olha, já me disse. Aqui, tá, também está em cima. Estou ainda à espera. Ah, ok. Ah, o outro morre, cobrão de caralho, anda! Your teammates done in. They're returning to base. Move to the target area. You don't have long. Have the.
Olha, este dá, este dá. Olha, é mesmo aqui. Easy. Why? Easy. Why? Yeah, but why? But why? But why? My oh. Oh my god. Yeah. Ich hätte jetzt einen schon zurückholen können. Oh, ist das nicht so von hier ein Taxi? Helo is in position. Bag is set for deposit. Voilà. Contract's done. Your payout limit has increased. Ele ajuda estava ao. Ele pode ir puxar os dois. Deixa eu ver se eu consigo apanhar mais um bocadito. Onde é que é o carro? Olha ali no chão. Olha ali, espera aí, estou a ver o carro, estou a ver o carro. Isso me diz um coisa doido. Não, não era. Thank you! I'm ready to pilot that. Friendly UAV overhead. E esta apanhou já uma caixa. Não morre? Pô, ela tem ele shields e não morre? Tu tens um ao pé de ti. Patrick, one. Down. É mais que eu acho. Tá lá outro. Another dead. Oi, primeiro ainda liegt, der zweite ist aber da. Ich hab grad einen gekillt hier bei mir. Vamos dar a volta por cima. Oh fuck. À tua direita ali. Mas este vai morrer, se pode. Vocês... O outro com o shield está ali à frente. Vocês têm algum gajo ao pé ou aqui? Help Patrick! Behind. Shield low. Good job, Patrick. Olha, perica meio e meio. Vou pôr o apanho, se achas, vamos buscar antes que foda-se, já gastou, aqui. Obrigado. Melhor, give me your money. É mesmo. Vê se compra uma caixa de missões, caralho. Depois tu que chamaste o... Sim, é para pôr o Google. Ok. Google, wieso hast du nichts gesagt, Alter? Warum? Patrick. Weil das meine war, ich hätte abgegeben, ich hab Patrick. Bei Emma. Ich hab nur von der Box genommen, warum? Weil ich hatte 8er, hätte ich gegeben, dann hätten wir die noch nicht aufmachen müssen. Ich hab sie nicht hingelegt, die lag da. Was willst du jetzt von mir? Wer mir hat die hingelegt, ich hab nur genommen. Friendly UAV overhead. Vamos! Não. Eu não comprou ammo. Quê? Patrick, ammo box! Yeah. Ou tu vais embora, deixa-nos para trás. Oh fuck! Estou a fazer embora e agora estamos aqui com dois gajos. Ah, com um cara na esquerda. Esquerda e cima! Já fomos. Oh man. Where? Então é disso em cima. Ah, ele é isso tudo. Shit, onde é que anda? Friendly UAV overhead. Onde é que anda o gajo? Oh shit.
Tu não tens dinheiro, vai à caixa e compra. O gajo morreu. Vai aos zigzags. Come to another bike station. Oh, bye. Imagina que... Qual foi? We are here. It's off in bed. Enemy soldier incoming. Friendly UAV over here. Bad guys. Let's be ghosted. Epá, está aqui um gajo ao pé da gente. Em um cima. Gajo a cair. Pois está. Onde? Vai ficares aí parado a olhar para o teu, vai ser complicado. Ah. Sim, está bem. Ah, immer noch da oben. Oh! Onde é que está aqui o outro à frente? Está down? Está morto. Está morto também, filho. Okay. Pô, pronto, todos, foda-se. Será que foi team wipe? Ah, foi isso, tá. Está aqui, cabrão. Eles têm que resolver esta merda. Os itens ficam tão encostados que depois apanhas a cena que não queres. Exatamente. Bedem. Temos dinheiro, ou temos? Eu tenho 6.300. Os gajos devem andar para cá. Vi. Apanha o teu ghost. Meu ghost? Não tens um coisa com ghost? Pode escangar para ti, não? É esse escangar. Olha, carro. Lá de cima. Nem tem as armas, não há as armas. Enemy vehicle! Eu tenho que your stuff. I ping the stuff. Thank you. Foda-se, ainda faltam 70 e tal, não vou. Olha, o carro. Ou o que sabe aí. Ainda não temos o suficiente, cara. São dois carros que faltam, né? Yeah. Vamos ir a um sítio e ver se apanhamos mais dinheiro. Saindo aí, alright. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Boa, no... Calma. Oi, meteu, Hugo. Acho que foi um cu que não havia não indo pro gás isto. Está limpinho cá em cima. O andar de baixo, deixa sair o primeiro, também estão limpinhos. Ui. Ai, saiam daí. Aí andavam dois carros aí à frente. Eles andam à luta. Yep, não há nada.
UAV overhead. Gas is closing in. Dá dinheiro. Já ia lá. Nada, foda-se. Não. Está tudo limpinho. As casas ali não estão todas abertas. Yeah. Oh, está aqui um gajo. Oh. Esse gajo é rangue, Da kommt noch ein zweiter von hinten, Oh, right. Enemy UAV overhead. Ja, zu früh. Den einen hab ich auch down. Na, den auch longe. Boa. Den Spaß, den Rund. Na, den Den hab ich aus der, im Laufen gekillt. Oh, das muss ich, caralho. War das Team Wipe? Nein. Eu matei dois aqui atrás. Aber guck mal, ob der Geld hat. Guck mal, ob der Geld hat. Ich cover von oben. Wo denn? Markier mal, hier ist der nix. Da. Careful, Sniper. Behind. Nein, obwohl, kein Geld. Soll er, dann soll er Miller dir das Geld geben, dann kommst du... Ah, Miller, damit tut näher, damit tut näher. And careful, there are people. Single shooter. Está tudo limpinho, foda-se. E agora eu não tenho arma, não tenho nada. Anda aqui, anda, anda aqui. Um dos matou os gajos. Porquê que eu começo a ver... parece tiros? Da ist echt einer bei mir oben gelandet und wollte den Heli klauen. Hier tens aqui a caixa, Bruno. Tu podes ir aqui a caixa. Ja, estou a ver. Olha, tens aqui. Lá. Já estou aqui. Cheguei. Vai. Now what? Eu vou lá para cima do pé do Patrick. Fechem as portas. Já estou a ouvir. Boah, ich habe gerade einen Abschuss, 275 Meter. Vem um carro. Esse carro deixa ouvir. Sim. Yep. Aqui outra mina, ok. Portanto, já meti minas aqui na subida. Quando os gajos vierem, o gajo sabe. Opa. Setting vehicle to rally point. A 53 reais e não vejo ninguém, foda-se. Não, mas a ideia não é ver, a ideia é estarmos quietinhos e deixar os gajos morrerem-se todos. E bem. Andarem-se a matar uns aos outros, para foda o resto. Enemy UAV overhead! Bounty target identified, slot the bastard! Hostile! Hostile! Ui, abriu uma porta a abrir. Oh, Patrick. Coçador, Patrick! Allied cluster strike inbound. Oi, oi.
Ai, onde são vocês? Ah! Ei! Hugo, atrás de mim! Foda-se! Cabalazo! Como é que foi possível? É um sniper, canta aí! Foda-se! Estava baixa! E daquela equipa acho que morreram dois. Não sei. Lá, quatro carrinhos em jogo, foda-se. Tata. A Voiten está aí? Hã? Voiten. Some cockpit? Não. Foda-se. Queres ir matar o gajo lá do... Ei, ok. Mudou hoje, esta merda vai mudar. Achar para a zona. Temos que ir mais para a frente, para a outra, para outra casa. Para ali. Já vou só puxar o seu Patrick. Está aí um carro apontado em vermelho. Down. He's down. Foda-se. Outra vez, meu. Anda cá para trás, anda cá para trás. Da votação. Eu estou desesperado, onde alguém pode dizer? Não consigo perceber. Imagina ainda me tirou um shield, eu nem sequer consegui vê-lo. Anda cá para dentro. Olha aqui. Olha aqui. Thanks. Está aqui um gajo. Está morto. Ah, foda-se, que a sorte tiveste. Ai, tão burro! Fuck! Ah, filho da puta, mata o gajo! Pô, eu mando para cima! Ah, foda-se! O quê? Esta dentro da casa vai sair. São dois. Olha, o gajo não viu aqui deitado. Olha, os gajos não me têm aqui deitado. Ah pá, vai-te foder! Eu estou-lhe a dar tiros na cabeça, meu. Porra! Eu dou-me tiros no peito, mata-me. Eu dou-lhe tiros na cabeça, o gajo não morre. Puta palhaçada, meu. Porra! Die haben in ein Haus geschimmelt, ich bin in der Mine reingetreten. Ja. Eu dou-me a impressão que houve deles a passar pela porcaria das minas e não aconteceu nada. As minas eram deles? Não, as minas eram minhas. Ah, tinhas minas. O Patrick propriou uma das minas deles. Mas eu meti duas, incluindo naquela porta do lado esquerdo, e não aconteceu nada. E já não é a primeira vez que essa merda está a acontecer. Tu a mina, se passares por cima dele a correr, não acontece nada. Olha, a mim acontece. Pode tirar um escudo ou uma coisa assim, já. Se passar a correr, já não te apanha. Já me aconteceu várias vezes. Tira-me um ou dois escudos e mais nada. Sim, mas eles nem sequer ativaram. Eles andaram a correr de um lado para o outro. Este para mim é o outro. Time's over, mate. You're going to the war zone.
closing in fast. Get to the safe zone. Targets in the AO. Bit of body armor here. Está tão bem programado que ele está a fazer barulho como se estivesse a andar em poças de água. Yeah. Mas as poças de água são poucas. É 4D, é para teres o feeling. De algo que não existe. Yeah. Também dá. Estás a olhar para a frente, estás a ver uma poça d'água, estás a pisar aqui onde não há poças, mas pronto. Há aqui sítios que tem, mas há outros que não têm e faz o barulho. Savage. Not joinable. Vocês estão sempre not joinable. Pá, merda, man. Estamos no VR. Compramos loadouts. Já faz. Se já sai, já entras. Não quer saber, agora não quer saber. Também nunca quer saber nada. Mila, Luna. Eu. Venho aqui, tenho o meu dinheiro, eu compro loadouts. Estás sempre a roubar as minhas. Loadouts, Luna? Duas, quatro. Oh yeah! Um brinquedo! Não é que só para ali foi isso. Vamos, Hugo! Vamos, Guita! Porra, roubaste-me o todo, meu! Caraças, meu! Isso admite-se! Uma pessoa a trabalhar um mês inteiro. Já para aí, galera. Está sem dinheiro. Mas não esquecendo, mas. Abres o maquiado? É, abres o esquecendo, isto para agarrar as galhas, fandeiro, não, menino. A ti também, meu. Sempre para dizer as neiras. Sempre para chorar, foda-se. Again, again. Achei, sem ser as manas especial que o Ben falou. Let's go, let's go. Bounty target is down. Well done. Well done. Arms here. In my corner. 8 Kills, Miller 8 Kills, zu Hugo 6 Kills und Sandra ist. Also. Ja. Und du?
Onde isto? Enemy UAV overhead. Onde tu? Onde isto? 500. Luna, dá-me 200, faz favor. Opa, olha aqui isto. Eu disse, faz favor. Toma lá, todo. Não era preciso todo. O que vais comprar, Belo? A caixa de munições. Eu tenho. Vou comprar. Agora? Too late. Vou meter aqui. Foda-se, ia apanhar essa cena. O quê? O Silence. É? Toma. Agora não consegues tirar? Ah, pois não. Olha, foda-se, já o estou a usar. A sério, vês? Só faz a porcaria. O jogo foi-se. Olha, então, como assim o jogo foi-se? Parou completamente. Ah, não. Já não. Voltou outra vez. Já está cansado. Foi eu que carreguei no Silence. Foda-se. Fiquei preso na parede e o caralho. É ali. Patrick, spot the man. Huh? I need to spot. Target the man. Enemy UAV overhead. Shields aqui em baixo. Armas, quatro, missões. Quatro. Armas, missões. Engage that enemy vehicle. Allied cluster strike inbound. Opa, vamos no caminhão. E um caminhão já passou por nós para ir a 10 minutos, foda-se. Parece. Não queria alertar, mas veio o gajo. Jesus! Diz. Caralho. Ai, com caralho. Eles estão-nos a ver, caralho. O quê? Os aviões? Fui eu. Dá lá ver fogo. Às vezes fui eu encontrei mais um, depois eu ia despachar o outro. Eu tirei para lá assim à toa. Oi? Um ovinho. Ai, um ovinho. Expels on station. Vinho da Páscoa. Não te apanhei o Silas. Enemy UAV overhead. E vi e andou um gajo perto. Olha aqui mais um ovinho. Não vale a pena ativar, não é? Está lá em cima, que se foda. Expels on station, get to the LZ. I'll take it. Então foi desativo ao outro, agora foi para o outro lado. Foi desativo ao outro porque aquilo era fora da zona, foda-se. Ana, Luna. Patrick. Quando é que vamos? À espera deles para ir lá ao drop do ovo. Metros, mano. O outro estava mais perto. Não, esquece disso, é fora da zona, não vou lá. Ah, o que é isto? Expels on station, get to the LZ. Até aí, Ana. Oh, é dentro. Oh, então eu. Agora já queres vir?
Patrick. Anda, Patrick. Anda, Patrick. Come on, Patrick. Where? Come on. What then? Come on. You're going to see the nurse. Come. Come. Sanitators? Bota lá a merda dos postos, meu. Come on. Olha a cabra. A ver se é. Não tem carta por isso. Quem? Alguém daqui não tem carta? Quem? Bota a pé. Pé. Ah, então estamos aqui perto para não fazer por isso. Tem merda lá em cima, foda-se. Está aí o trovo. Sim, não apanhei agora que o gajo está aqui, né? Pois, né? Não convém. Mas se quiserem andar a saltitar o mapa. Está aqui outro. Já olha aí, então. Vai lá, eu fico aqui e vai já lá apanhar outro. Não sou eu. Sim, eu estou a dizer para ficarem lá. Eu quando eu meter, vocês apanham outro. Está aqui mais um. Sim, eu estou a dizer, quando eu meter no saco... Eu apanho. Ora bem. Anda, deixa lá, caralho. Lá está. Mais um. Onde é que é o próximo? No estádio. Foda-se. Só se quiseres ir ver aí, o outro que estava aí. O outro estava aqui, era aqui atrás. Está aqui. Deve ter muito dito, se calhar. Yeah. São os dois estádios. E esse é o gajo aqui à volta. Opa! Temos que apanhar o Bobby, Tareco. Não tem ninguém aqui. Epá, mas está alguém a tentar. É o Patrick. Ah, ok. Alguém apanha isso. Já está. Eu vou comprar já só Revive Kit. Compra, compra. Olha, self Revive Kit. Ali alguém. Perfect! Aqui, né? Está cheio. Shield break. Aonde? Esse, onde eu marquei, em cima do telhado. Ok. Oh fuck. Isso é tudo para ti? Super. Moving out. Estás meio homem. Vamos para ali para a frente. Friendly UAV overhead. É só um tag a responder, deve ser. Merece ir da minha. Não está de é só à esquerda, gajos. Oh fuck. Von wo? Sniper. Von einem von den drei Punkten, die da noch sind. Jetzt ist er hier bei mir oben drauf. Indicating waypoint. Ah. Oh, was soll klar. Eu não me sensor não tem nada. Pareceu-me ter visto um gajo a passar. Estão todos. Aqui ao pé destas casas. Não, não sei. Lado, lado esquerdo ou direito? Está aí um gajo, já, em frente. Ainda estão todos. Já, em frente. Nesta casa aqui? Sim, anda aí um gajo. Ainda, isso tudo, deixa bem getötet. Ora aí está, instant kill. Adoro. Adoro. Onde é que tu estás? Estou morto. Eu estou com a merda do silence e o gajo sabe onde é que eu estou a vir e mata-me instantaneamente. Com a mesma arma. Olha eu aqui. Really? Patrick, isso.
Onde é que vocês estão? Mortos? Ei, por amor de Deus. Eu não. Ninguém está morto. Eu estou. Vocês estão... Ih, morro outra vez. Tenho o papel de mim estar aqui dentro. Eu estou sozinho. Sort them out or capture the objective. Kann ich mal Charles holen? Die waren immer noch auf dem Dach. Ich hab's auch erledigt. Aber hier hast du Sachen. Hier hast du auch Sachen. Hat einer eine Drohne? Nein, nicht mehr. Was will man da noch gleich dentro da casa? Meninas, também é. Eu matei. Então deixa-me apanhar as minhas merdas. Foda-se. It's mine, Patrick. Aqui boé de coisas. Mesmo boé de coisas. Luna, apanha aquilo. O quê? O strike. E vocês não metem pois porquê? Espera aí, estou a apanhar o... Merda, onde é que está o strike? O Patrick já apanhou. Oh, ok. Luna, mete platas, mete plates, por favor. Levas um tiro, morres logo. Oh. Está aí para apanhar no chão, para fazer resupply. Estão a disparar do estádio para aqui. Estão? Oi? Estão, na janela do estádio. Esta puta. Temos saído aqui desta casa. Spot ao gajo, por favor. Pode o gajo levar um tiro. Dois mariquinhas. O meu sensor não aponta nada por enquanto. Ei, foda-se, saíram quando mandei o strike. Já tá puto. Ah, tá, por favor, vamos jogar com o chão. Lá de esquerda também tá um gajo. Ih, olha, já estou no chão. Foda-se, caralho, meu. Vai para os contentores, anda para os contentores. Para o pé do Hugo. Espera, estás em linha reta, anda para os contentores. Não dá, tinhas people lá direito. Ah não, os gajos estão a ver pela parede, não esquece lá isso. Então se virei a esquina da tenda e o gajo já estava a disparar. Olha para isso. Não, estes gajos estão a ver, caralho. Como é que o gajo vai saber onde eu estou, meu? Mal vir a puta da esquina da Atena, já estou para com tiros. Toma, mas eu não fui para o Gulag. Tipo, eu vou cair no pé deles, não? Quem é que não foi para o Gulag? Vais cair em cima deles. Yes. Esmagos. Deixa eu vir a fundar fome. Estádio. Yeah. Eu preciso é de armas. Onde é que estão as minhas coisinhas? Já não dá para apanhar. Puxa. Uai, já terminei. Estou taking fire here. Entra a Quatrina, sei. Abaixo schnell. Oh. É engraçado, não falham tiros, nem para longe. Onde é que gás, Luna, gás, Luna. Estou a ir, mas eles não vão deixar ir. Ei! Alter, wo warst du? Ach, auf dem Dach oben. Okay. Deixa eu estar que ele já morre. Ja, ist eliminiert. Plate, Patrick. Luna Plate. Ja. E tá lá um gajo, eu não marquei. No carrinho. Não te ponhas a esperar daí, senão. Não, estava só a ver se subiu, né? Tá. Olha que o Patrick está para trás. Se eu estiver para trás, está a olhar para trás. Não, ele está lá atrás, parado.
Ou estava a apontar para alguém? Estava a apontar para os gajos, foi em guarda lá do gajo. Nós estávamos mesmo a tentar apanhar cenas. Está na zona. Não faço isso, Luna. Estás a denunciar a posição. Estás a esperar para onde? Estás a esperar para um gajo sozinho lá ao fundo. Só que agora vocês estão fodidos. Agora vocês estão a subir e eles vão carregar em cima de vocês. Achas? Acho não. Estás numa posição muito desfavorável. Eles estão a cair lá. Ah, estão? Pois, estás a esperar para lá porquê, pá? Ao menos tens visto uma arma que tens para matar essa distância. Mas não tens. Estão ali. Está outro ali. Não me batam mais. Please. Hostile. Uma equipe inteira lá em cima. Talvez para aqui, talvez um grande time para ti. Sniper left side, better, Luna, trás ti, cuidado, do lado esquerdo, trás ti. Está um sniper aí ao fundo. Lado esquerdo, ao lado, olha aí. Calma, esquerda. Deita-te, faz isso deitada. Mad plate, Luna. Calma, outra plate, outro plate. Mais? Sim, então, só tens dois. Já foi morto ou não? Está lá o Patrick. Tem só à direita. O Patrick está lá à luta com o gajo. Está a vir do gás, dois. Holy shit. Está no gás, olha, à frente. Estou lá à direita, ó Hugo. Estou lá à direita. Na estrada. Já está. Era o outro, eram dois. O outro subiu. O outro passou para a frente. Cuidado à direita, Luna. Isso não é direita. Tua direita. Atrás da árvore. Mete-te atrás da árvore para ficares protegida. Não dispares. Estão lá em cima. Tenta spotar o gajo. Ou fazer uma marcação no mapa. Ei, isso me liga. Então está cheio de gajos aqui. Marca, isso. Quando vou. Yeah, isso quando marca, quando vou. Faz isso neste canal. Desmento outro. Oh. Yeah, foi nítido. Atrás. Olha. Boa. Shit. Olha o gajo. Foge. Oh, shit. Foge. Caralho. Vai para o pé dessa casinha para já. Okay. Gajos, estão-te a ver. Vocês. Olha aí um à frente. Espera. Espera. Yeah. Ele passou. Vai devagar. Não passou nada, ele está atrás da árvore. Behind. Direita? Não, deixa estar. Deixa faz reload, só tens 15 bolas. Não é o suficiente. Corre. Não. Carreguei aqui no fundo sem querer, pá. Ah, já foi, sexto lugar já não foi mal. Já não foi mal, puta. É lá. Mas já quatro. Chega. Low.
Thank you.